Vorti! Bonitas! Vorti! Bonitas! Mas já... Mas já vem bem grande! Mizima! Vocês não estão a falar, boi, porque se eu confio com minha irmã que me chegou hoje! Mogrincada, aqui já mesmo! Ai! Ai! Tô tão feliz! Nada, Deus existia! Eu só tinha esse de quantos anos? Eu só tinha esse de 2 anos, me chegou já esse permanente, bebê! Permanente! Uau, meu Deus, ué! Uau, ué! Deus sabe o que faz. Meu pai, eu não posso acreditar. Eu pensei que, tipo, ia... Epa, isso era uma coisa já que... Epa, eu sabia que o manjo vai negócio, agora é só aprovechar, passando o teste das drogas, não fazer nenhuma putice. Qual é meu pai? Nem acredito, fofa. Manjová, meu pai grande, vocês não pensam que eu sou bruxa, embora Manjová, eu sou abençoada. É assim, nós todos temos nossa luz, mas depende de nós. Nós ofuscamos a nossa luz quando nos preocupamos muito com a luz dos outros, tá sabendo? E eu posso estragar também a minha luz. Se eu ficar muito invejosa, ficar muito pesada, muito negativa, você pode trazer a ruína na tua vida. Pode trazer a ruína na vida que você já conseguiu. Deus é assim. Então, hoje eu vou beber. Hoje eu vou beber à toa. Vou ficar bem bebada. Manjova, nzambe nangaye. Nzambe pensa nyoso. Depende só dele. Depende só dele. Confia só nele. Ele vai te dar tudo que você quiser. Tudo! Você mesmo vai mesmo pensar que uma miúda que veio lá dos matos vai se tornar uma americana, assim do nada. Fala um tanto, porque vão lhe deportar, porque isso tudo é conversa do diabo. Porque os daqui da FBI estão bem atentos em mim, estão bem atentos nos meus comportamentos, estão bem atentos em tudo que eu faço pela internet e tudo. É conversa do diabo. Se fosse assim, nada ia dar certo da minha vida, nada. Temos que comer. Eu vou beber à toa, meu Deus, porra. Nada, não pensava que ia chegar bem rápido. Eu tava pensando que uns 3 anos vão me dar. Tava pensando que eu tinha que ficar mais 3 anos, 4, casada. Meu Deus. Naila! Amiga! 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 É, de Planete Voyage! De Planete Voyage! É, merci, Zambé. A sério, vou querer já chorar, mas não. Se eu chorar, vai ser de alegria, estás a ver? Porque não é fácil. Ainda ontem alguém me disse, Nete, elas estavam a rir da tua cara, estavam a dizer que não tens documento, estavam a dizer... Eu disse, não liga. Quem disse que eu não tenho documento? Eu tenho um documento, só me falta já mesmo chegar o coisa daqui dos americanos. Nzambe pensa nhoço. Bebê, esse é só o princípio das minhas bênçãos. E eu vou partilhar sempre com vocês. Sempre que eu estiver bem, vocês vão estar bem. Mesmo que eu não tiver muito dinheiro... Não vai faltar nada também, quem estiver no meu lado, porque eu não sou ambiciosa, eu me conformo, eu não me conformo com pouco, mas eu sei viver com pouco. Eu, se tenho muito, eu sei partilhar com os outros. Eu não sou do tipo, vou comprar tudo de marca, não sei o quê. Eu tenho 10 mil dólares. Eu posso comprar uma pasta de 100 dólares, porque eu sei que 900 dólares posso fazer muita coisa para outras pessoas. Porque é que eu tenho 10 mil dólares?
Eu posso comprar uma roupa de $1,000 ou uma roupa de 500, 9,000 e tal dólares, fazer uma coisa que vai ajudar muitas pessoas, tipo, dar de comer família, dar medicamento nas pessoas que precisam. Eu sei viver assim, não sou uma pessoa. Pareço ser muito superficial, pareço ser muito apegada às coisas materiais, mas é porque é minha meta é fazer dinheiro, é ter dinheiro, porque eu passei por muitas coisas e eu não quero que ninguém que está ao pé de mim, tipo, meu filho, não quero que os meus irmãos voltem a passar o que eu passei, do tipo, yeah. Por isso é que eu sou assim muito like hustle, muito atrás das minhas coisas, mas do tipo, eu sei viver. Porra, rei, estou bem feliz com você. Nem posso acreditar. Agora a carta que os americanos me mandaram, vamos ler já em inglês, bebê. Ana da Silva Miguel. No, not type of approval notice. Mm. This is not fifth that application permanent residence and be approved. Aye, with a girl pleasure. So we will come you to permanent residence in United States. At the top of this notice, you will see very important number. Being approved USA in the Department of Homeland Security, reserving the right and to verify the information before after making decision on your case. We can ensure that you have complied with apply the laws, rules, regulation and the other legal authority. We may reveal public information and records, contact other by mail and this internet or phone conduct. Ah! Inspecionaram tudo! Yeah! Conduct inspection is business and residence. So we use other method for verification. Tipo, eles usaram a internet para verificar tudo. Só sou uma pessoa que presta para estar aqui. Nzambe. Merci beaucoup, papa. Nzambe nanga. Merci, papa. Papucho, meu amor. Merci, papa. Tanda, a cavação do pé. Tanda, minha cavação, bebê. Para meter o documento. Não posso deixar um documento assim na paisana. E aí já está no nível dessas vacunas. Vamos lhes escarrar na cara. Não, bebê. Eu sempre vou ser humilde. Eu sempre vou ser humilde, sabes por quê? Ainda que eu, quando eu consegui o Lambo aqui, quando eu consegui já o dinheiro, as casas que eu falo de Beverly Hills, eu sempre vou ser humilde com vocês. As inimigas não é de competir, não é de níveis, bebê. Cada um tem a sua luz. Então esse é o meu momento, não é isso, de eu comemorar. Não é de níveis, cada um tem o seu a sua luz. E tipo, humildade sempre. Humildade sempre. Porque com papel americano, sem papel americano, vamos morrer. Yeah, well done. Com papel. Também não ganhei. Lobos em Mora. Eu disse sim. Nunca deixaste o correio. Eu disse não. Os teus documentos saíram ontem. Eu disse o quê? Fui buscar com gelo lá fora. Não estava encontrando. Estava já a ficar triste. Eu já não estou a ver. Ela disse, vê bem, são dois envelopes. Um envelope é a carta, outro envelope é que é o documento. Eu já não estava encontrando. Comecei já a ficar assim um pouco triste. Depois vi já Homeland Security USA. Eu disse, ah! Meu Deus, vê! Encontrei! Meu pai,
E a carta, vou guardar. A carta nem precisa, não é isso? Nem precisa a carta. Mas vou guardar, não é isso? É uma prova. Põe muito lugar de extensão. Bebê, só falta a probation. A probation, só falta já o carro na fazenda. Já encomendei o carro. Já encomendei o carro, mas o problema... Não vamos desativar, não vamos ficar triste. O problema é que cancelaram a minha conta do Western Union. Não estava me deixando mandar, porque estava em pensar que eu estou fazendo lavagem de dinheiro. Porque eu enviei muito dinheiro na Anália, estás a entender? E como eu mandei para a China, estava a pensar que eu estou fazendo lavagem de dinheiro. Por isso é que eu estava me investigando no banco e no Western Union me cancelaram. Mas estou a guardar o dinheiro, estou a guardar o dinheiro numa conta. Vou abrir outra conta hoje. Já encomendei o carro, agora só falta terminar probation, fevereiro. Ai, bebê. Não é fácil de obter, não é fácil, minha irmã. Há quem está aqui 10 anos, 20 anos. E a vida de imigração é uma vida que você tem que ter muita persistência, tem que ter fé e tem que ir atrás do que você quer. Não é uma vida que você... Não, não é assim. Não se riem de quem está no asilo. Quando essas falam que... Ah, ela, se fosse viva, ia pedir asilo. Não. Eu, quando estava no caso de Nengo, fui para a França, eu pedi asilo. Eu fiquei um ano e um mês no asilo. É um processo extremamente longo. Estás a entender? Então, eu disse, não, aqui nos Estados Unidos eu vou tentar. Se não der certo, eu vou voltar para a minha vida. Vou começar a trabalhar no Dubai, ter dinheiro e dólar, comprar coisas em Portugal, comprar coisas na França, comprar coisas no Brasil. Vou esquecer os Estados Unidos, porque eu não queria mais me sentir presa. Então, quem está na luta, continua. Não desista. Não fica cansado. Tens a morte toda para descansar. Nessa vida é para forte, vida é para lutar, vida é para ir atrás dos teus ideais. A vida não é porque... Ah, não. Te deram um não, já desiste. Te deram um não. Não, bebê. Eu me deram vários nãos. Vários nãos. Eu, quando cheguei aqui, me aconteceu um desastre longo. Logo no segundo mês daqui, assaltos, mão armada, levarem telefone, levaram o meu dinheiro, me violarem. Bebê, eu a voltar para nada, deprimida. Estás a entender? Tudo a desabar. Não desista. Tens a morte. Não descansa. Não fica. Não se sentimos cansado, vamos meter fôlego. Vamos meter água. Vamos meter sangue. Vamos meter bula. Vamos meter qualquer coisa. Levantar de novo. Se não bebe, não fuma. Bebe água. Bebe sangue. Bebe oxata. Levantar de novo. É a vida. É a regra da vida. A morte é para descansar. Aqui nós estamos para lutar pelos nossos ideais. Não é lutar, é subir em cima dos outros. Foder com o marido das irmãs, foder com o marido das amigas. Não, isso não é luta. Isso é luta dos covardes. Que para conseguir o que ele quer, vale tudo. Não, não vale tudo. Vale todo o teu esforço. Vale toda a tua dignidade. Ainda que for com a putice, é o teu esforço. Sabes por que eu não me sinto envergonhada quando me chamam de puta? Porque eu não roubo ninguém. Eu não mato ninguém. Eu não engano ninguém. Eu sou digna. Daquilo, quando eu compro alguma coisa, quando eu, esse documento, quando eu consigo a minha casa, que falam que é do pobre, o meu carro, eu sou digna de tudo que eu consigo, tá a entender? E eu tenho orgulho disso. Não tenho que estar aí a fazer farandulices, chobotices com o marido dos amiga, irmã, roubar. Não, não é assim. Não temos que subir para cima de todos para alcançar os nossos objetivos. Não é assim. Não fui violentada grávida. Foi em 2016 quando eu cheguei. Foi o primeiro ano que eu cheguei aqui. Fui violada por uns soldados. É mais ou menos isso. Não desistam. A vida é para os fortes. Nós vamos nos fazer fortes mesmo aqui ou vamos nos fazer fracos mesmo aqui. Ninguém nasce fraco, ninguém nasce forte. Nascemos todos iguais. Todos com a mesma capacidade intelectual, mesma capacidade física. Claro, né, que tem aqueles que nascem deficientes, com hidrocefalia, nascem sem braço, sem pernas. Mas isso não te incapacita de você raciocinar, de você ir atrás. É uma falha no teu sistema. Mas não te discapacitou mentalmente. Existem aqueles que têm discapacidade mental, não é isso? Não têm a mesma capacidade mental que a nossa, a mesma capacidade intelectual. Mas uma questão de trabalho, de prática, de terapias, você consegue. Tá a entender? Só tá tudo perdido quando tem a morte. Quando a morte te abraça, quando a morte te chega, e nós sentimos quando a gente vai morrer. Eu já vos contei várias vezes, nem vou aqui misturar esse assunto, porque senão vou ficar triste.
Quando a morte chega, você sente que vai morrer. E quando esse momento chegar, não seja covarde. Feche os teus olhos, abre o teu coração. Dependendo daqueles atos que você teve aqui, você vai ter certeza que você vai estar numa outra dimensão, vai estar num outro lugar melhor que aqui. Não fica com medo da morte. Tá entendendo? É um fato, é para todos. Mas viva a tua vida. Vá atrás dos teus sonhos. Vá atrás dos teus ideais. Vá atrás do que você acredita que seja bem. Estás a entender? Não roubar, não matar, não traficar, não usar as pessoas. Está a entender? Seja feliz. Seja livre. Se desfaz das correntes mentais que não existem. Não é isso? Respeite os outros. Tenha moral com os outros. Mas como vestir, como comer, o que falar, isso é teu problema. Está a entender? É assim a vida. Os problemas vão acontecer. Os problemas vão acontecer. E os problemas é para serem ultrapassados. Não fica aí estagnada no problema, no pensamento. Não vai ser bom para ti. Não vai ser bom para a tua família. Não vai ser bom para os teus filhos, para o teu marido, para o teu namorado, para os teus amigos. Porque você vai contagiar sempre aquela vibra. Problemas acontecem com todo mundo. Shit happens. E yeah, sempre está acontecendo shit em todo mundo, todo momento. Aqui nesse momento, estamos aqui concentrados 400 pessoas. Nesse momento há quem está a chorar. Quem perdeu o filho, há quem está a chorar que perdeu o marido, há quem está a chorar que perdeu a esposa, há quem está a chorar porque perdeu a casa, há quem está a chorar porque perdeu o carro, há quem está a chorar porque perdeu o namorado, há quem está a chorar que perdeu o bebê. Há quem está a chorar na bolsa de valores nesse momento. E há quem está a fazer aniversário, há quem está a transar, está a ter orgasmo nesse momento, há quem está a fumar uma weed, há quem está a fazer milhões nesse momento, há quem está a perder. Shit happen. Está a entender? O sol nasce e brilha para todos. Deus é mesmo para todos. Não fica tipo, ai, só ele é que consegue. Não. Não se limita no só ela é que consegue. Tu também consegues. Tu também consegues. Ah, só ele mesmo é que é abençoado. Eu já me perguntei, ué, já vos contei da minha amiga que eu disse que me ensinou boas cenas do game. Não é, Irina? Uma mulata. Falei, mas como é que as coisas dela dão certo? Quando eu parei de pensar no porquê que as coisas dela dão certo e comecei a me focar nas minhas cenas, minhas coisas começaram a fluir. E quando eu digo coisas, não é só financeiras. Quando eu digo coisas, não são coisas tangíveis, coisas que podemos tocar. Como tu te sentes emocionalmente, como tu te sentes para ir atrás do... Porra, é uma alegria. Poça, Nzambe Nangaye, merci papá. Nzambe pensa nhoço, Deus me muda tudo. Ele é o Deus da prata, é o Deus do ouro, do cobre, do diamante, do petróleo, do peixe, dos mares, dos rios. Fez céus, fez terra, fez homens. Tens dúvida disso? Que ele não pode te curar? Tens dúvida que ele não te pode meter milionário? Tens dúvida que ele não te pode meter famoso? Tens dúvida disso? Queremos nos apegar a coisas que enganam. Momentos de confusão acontecem, somos imperfeitos, ele conhece os nossos corações. O importante é wake up, desperta, acorda, o mundo é nosso. Esse é o nosso lugar, esse é o nosso lar. Nós não vamos ter asa para ir no céu, não. Nós vamos morar aqui numa terra que vamos fazer bem, uma terra paradisíaca, que vai ser mesmo aqui. O paraíso que falam, paraíso, é aqui. Nós não vamos no céu. Quem vai no céu são 144 mil. Estão escolhidos. Os que vão no céu sabem que vão no céu. Nem todos vão para o céu, bebê. Não é? Parem de estar a pregar aí essas coisas nas igrejas que todo mundo vai para o céu. Não. Nem todos vão para o céu. Só vão 144 mil. E já foram alguns. Tu não entras, eu não entro, eu não sinto que vou no céu. Eu sinto que vou num lugar melhor que esse. E que aqui é o nosso lar. Que esse lugar pode ser melhor como está agora. Eu sinto assim. Nós somos donos desse lugar. Nós somos, temos que ir atrás do que é nosso. Tá entendendo? Temos que ir atrás do que é nosso. Essa é a vida. Não desista, não importa onde você nasceu. Onde você nasce, você não escolhe. Porque é escolha da tua mãe. Eu escolhi onde ia nascer o Jojo, graças a Deus. Onde eu nasci, minha mãe não escolheu. Me nasceram para fugir. Tá a entender? Onde você nasce, você não escolhe. Como você nasce, você não escolhe. Mas como você vai morrer, é tua responsabilidade. Tua responsabilidade. E devemos parar de começar a culpar os outros pelos nossos insucessos. Quando você deixa de culpar os outros pelos teus insucessos e você começa a assumir as rédeas da tua vida, ser responsável pelos teus atos, como eu já vos disse, eu tive que dar a cara
Eu tive que ajoelhar e dizer: Deus, eu entendo. Eu estou a dar a cara. Eu também não sou uma santa. Eu tenho que me refazer. Preciso da tua ajuda. Porque nós também fazemos coisas más. Nós também erramos. E nós fazemos coisas erradas e essas coisas voltam para nós. Period. Tá a entender? 144 mil. Essa é nova. Tá na Bíblia. No livro de... Para não falar que eu estou aqui a mentir, tem aqui uma pessoa espiritual, tem aqui uma pessoa que conhece a Bíblia, que esse número eu não estou a inventar. 144 mil é o número de seres humanos que vão ajudar Jesus no céu, que quando morrem vão para o céu. Alguém sabe deste número? Está na Bíblia. Alguém sabe? Não gosto de inventar coisas de Deus, bebê. Uma coisa é estamos aqui fazer cavação, tipo stand-up, e Deus sabe que eu estou a fazer stand-up, e vocês sabem que eu estou a fazer stand-up, estou a cavar. Outra coisa, eu estou a inventar uma informação bíblica para cuidar. É verdade esse número. Está na Bíblia, 144 mil. São os que vão para o céu. O céu não é para todos. Uns vão mesmo, os ungidos. Uns vão mesmo no inferno. Outros vão para o céu e outros vão ficar numa terra paradisíaca, sem morte, sem doença, sem guerras, sem sofrimento. Aqui é o nosso lar. E outros vão para o espaço, com os extraterrestres, vão ser imortais também. Os que vão ficar na terra também vão ser imortais. Mas os que vão no espaço é que vão começar a ter outra visão dos anjos para darem as tecnologias para os que vão ficar na terra. Porque os que vão ficar na terra serão sempre humanos. Não é que não vão evoluir, não vão morrer. Vamos chegar a um nível de evolução que já não vamos morrer. Mas tem quem vai no céu, tem quem vai no inferno. É importante que na igreja também avisem isso. Nem porque vais na igreja que vais no céu. Vais mesmo no inferno com essa tua atitude de irmã putanhola. Vais mesmo no inferno com essa tua atitude de irmã falsa, de irmã invejosa. Vais mesmo no inferno. Não é porque você vai na igreja que vai se safar. Porque quando ele chegar, a limpeza vai começar na sua casa. Vai começar a limpar primeiro dentro da casa. Depois é que vai limpar a casa dos vizinhos. Vai ser assim. Neto, no espaço da Bíblia não fala. Eu não disse que a Bíblia fala do espaço. É minha crença. Eu estou a dizer que acredito no espaço. E aí, atende ainda. É verdade, estou a estudar a Bíblia. Tem pessoas que vão para o céu e tem pessoas que vão ficar só no paraíso. Apocalipse 7:14. Vocês pensam que eu invento, né? Eu estudei a Bíblia. Eu conheci Jesus quando eu tinha 6 anos. Ah, não. Espírito de putanhola na igreja. Vai mesmo pro inferno, mabê. Minha irmã. Ah, chega aqui, irmã. Tô a te mostrar. Epa, inferno. Não se arrependeste primeiro da vida de puta, por quê? Depois foste servir. Foste lá fazer aquela hipocrisia domingo. Todos os irmãos casados caíram em pecado de fornicação, de adultério, por causa da irmã dos silicone, por causa da irmã dos lábios compridos, por causa da irmã do rabo grande, da irmã putanhola fingida, por causa da irmã com o corpo de missi. Porque tem irmãs na igreja que o espetáculo dela é só essa. É só esse. Tem manas da igreja. O espetáculo é só dormir com os irmãos casados. O irmão casado também cai, a carne é fraca. Mas ela é que está lá como objetivo a trabalhadora do diabo clandestina para começar a fazer aquele espetáculo, bebê. Ela é que está lá com esse... Não vamos dizer que o irmão não tem culpa. Tem culpa. Mas se ela não fosse lá com aqueles olhares, com aquelas pinturas, com aqueles decotes, tá assim na igreja, minha irmã, olha a roupa bem apertada. Meteste silicone e tapas na vida. Esse silicone não é para espalhar aqui na igreja. Esse silicone é para você encontrar o teu irmão casar, para se dormir com o teu marido. Tavas na vida, meteste botox. Compraste esses batons da Rubi. Na igreja nem pegou esses batons da Rubi. É para meter batom modesto. Tias, os cabelos da Nicki Minaj. Se arrependeste, já não estás na vida da Nicki Minaj. Esse cabelo oferece na Nicki Minaj, que tá no show da Nicki Minaj. Compra cabelo de Rebeca. Tá a entender? Mas temos aí Rebecas lá dentro com comportamentos de Nicki Minaj, com comportamentos de Cardi B. Tá a entender? É super confuso. Por exemplo, Nete, fica já da igreja, bebê, ainda tem um que coisa, termina bem a minha putaria, fofa. Ainda tem um que levar bem essa vida. Não, porque eu não posso brincar com uma Jeová assim. Porque eu sei, se eu vou com esse vestido na igreja, minhas bonita, eu vou falar que tô bem vestida, no meu olhar. É, a irmã tá bem vestida, eu tô com esse vestido na igreja. O irmão tá falando da Bíblia. Ele vai olhar, essa irmã, o corpo todo marcado. A Xuxa assim, o rabo assim, o irmão vai. E você como uma espetaculosa.
Vai do mesmo jeito querer conversar com o irmão. Bebê, tem muitas! Tem muitas! Tem muita! Então, mana, samba ainda bem. Samba ainda bem. Samba ainda bem. Termine da vida de Cardi B. Termine da vida de Mega. Termine da vida de Nicki Minaj. Depois vai fazer a vida de Rebeca. Porque você não pode ser Rebeca com o cabelo de Cardi B. Não pode. Não pode ser Leia com o cabelo de Nicki Minaj. Não pode. Não pode. Não, não pode. Você não pode. Não pode. Porque você vai fazer muitos se comportarem como Davi. Vão, vai fazer muitos adúlteros. Os irmãos vão fazer adultério, vão trair as irmãs. Porque você é uma Rebeca com comportamento de Cardi B, comportamento de Rubi. Oh, eu não sei desse espetáculo da igreja mínima. Não faz isso. Não faz isso. O diabo trabalha até dentro da igreja. Até o diabo trabalha dentro da igreja. Não faz isso. Então, mana, samba ainda vem na vida de puta. Depois vai na vida de Rebeca. É melhor assim, fofa. Não, bebê. Aí nem muito, é muitos Sansão. Tá entendendo? Muitos Davi. Você, estás aí, minha irmã. Não estás no strip club, fofa. Não estás num coiso na Versace, na mansão da Versace, não. Estás num templo. Estás num templo. Neto, não foste às aulas? Não, não é todos os dias, bebê. São 3 dias. Tá a entender? Tá a entender? Tem que se comportar bonita, porque com Deus não se brinca. Quando vocês falam, Neto, fica já evangélica. Não, eu ainda não estou preparada. Não tenho ainda maturidade para ser evangélica. Quando chegar a hora de eu ser evangélica, serei evangélica. Não tenho ainda maturidade para estar simulada evangélica. Não tenho que simular de evangélica. Não. O som. Can you hear me? Can you hear me? Can you hear me? Neto, vem pra minha igreja. Essas putaiolas que ficam a me ligar. Tem som? Tem som? Tem som? Tem som? Tem som? Ok. E a bebê? Ah, não vou na igreja, sou evangélica. Ah, não vou na igreja, sou pioneira. Ah, não vou na igreja, sou pioneira regular, sou pioneira auxiliar, sou publicadora, sou do ministério não sei o que, sou evangélica. Minha irmã, o perfume então que o ancião fulano te deu, o iPhone que o ancião te deu, o dinheiro da carta de condução que o marido da irmã fulana te deu, isso tudo que está te dando é caridade. Não, caridade é nós olhar na nossa congregação as irmãs que têm menos receita, porque nós sabemos quem é a irmã que tem mais dinheiro, qual é a irmã que não tem muito dinheiro, fazer visitas na casa da irmã, ver que na casa da irmã está faltando uma televisão, ir na casa da irmã dar uma televisão, ver na casa da irmã faltar que tá, ver que está faltando comida, levar cesta básica na casa da irmã. Isso é caridade. Caridade não é você pedir iPhone no pastor. Caridade não é você pedir iPhone no pastor. Não é o pastor te dar iPhone. Isso não é caridade. Não. Caridade é você na casa das irmãs, na casa dos irmãos. É essa irmã, sua cozinha dela, falta um fogão aqui. Isso é que é caridade. É sua comida da irmã, falta, vou trazer cesta básica. É suas roupas dos filhos da irmã. Isso é que é caridade. Caridade porque o pastor te deu 100 mil para a carta de condução. Caridade porque o irmão te deu dinheiro do perfume. Porque o irmão te comprou
O iPhone, não faz isso, minha bebê. Não faz isso. Termina ainda de ser Nicki Minaj, fofa. Termina ainda de ser a Nicki Minaj. Termina ainda de ser Madalena. Depois de deixar a vida de Madalena, de Maria Madalena, se converte numa Rebeca. Porque esse papel de Madalena, de Rebeca, de Maria Madalena, sometime. Maria Rebeca, sometime. Rebeca Madalena, sometime. Mas eu vou até ver esse teu comportamento que vai te levar lá no sete palmo de terra com o amiguinho do dois chifres. Com aquele amigo bem vermelho, bem escuro. Com o mandiabo. Esse teu comportamento de Maria Rebeca Madalena. Esse comportamento de Rebeca Maria Madalena. Não podes deixar nenhum nome. Porque o Manjová vai morar te entender. Se você falar Manjová, tô Madalena. É só o comportamento de Madalena que você me viste com ele. Mas tinha amor à minha caridade. Ia ouvir os princípios. Ajudava as pessoas na rua. Ajudava as pessoas com fome. Ajudava as pessoas doentes. Mas esse mesmo comportamento de Maria Madalena que não estava conseguindo largar. Ele perdoou. Não voltes a pecar. Agora estou comportando bem confuso. Maria Madalena nos cantos. Depois Rebeca chega na igreja. No irmão. No ancião. Para meter os maridos alheios aí no adultério. Sua fornicadora. Sua Madalena. Mima, terminando a vida da fornicação. É melhor assim. Não há segredo com a Jeová. Mas Jeová só odeia a hipocrisia. Odeia duas caras. Porque o diabo, quando estava a enganar o Deus, quando ele estava a pensar que está a enganar o Deus, o Mãe Jeová sabia. O Mãe Jeová sabia muito bem que ele está a enganar. Mas o Mãe Jeová estava a dizer que hipocrisia. Ô Lúcifer, foste fazer o que na terra? Demoraste tanto por quê? Mãe Jeová, fui ir às grutas. A gruta, Mãe Jeová mandando-te meter a pedra para fazer uma cachoeira, né? Começou a fazer um barulho estranho. E depois eu tive que levantar a pedra para meter num ângulo melhor, para a água cair e tiver uma cachoeira melhor. Mãe Jeová ia saber que ele estava aí fazendo intriga na Eva. Mãe Jeová, e mais que? E também peguei, meti umas frutas, umas frutas não, Mãe Jeová, meti umas raízes, umas árvores dentro das grutas. Mãe Jeová, outro dia, Lúcifer, vai na terra, vê como é que os humanos estão. Lhe mandaram ir ver, ele voa, é rápido. Vem na terra, começa aqui com o discurso dele de mentira. Vassados e cozido. Mas ele chega lá no céu, lá para 17, 18 horas. Era para chegar 13. Ele mandou de manhã para voltar às 12. Chega aqui às 8 da manhã. Fica aqui, ué, a meter as ideias. Porque foi uma ideia que ele meteu na cabeça da Eva. Até lá para 17, vê que a Eva está se convencendo. Eva, amanhã volto, tenho que ir. 17, vai para o céu. Mas já vai lhe perguntar. Mas Lúcifer, demoraste tanto por quê? Demoraste tanto assim na terra, por quê? Mas Jeová, fui ver os humanos, depois, lembra-se daqueles animais que o Mãe Jeová fez, né? Os bebês dele estavam mal postos, então tive que fazer uma bolsa. Boa da história. Boa da história. O Mãe Jeová já sabia ver tudo. Mãe Jeová só vê a hipocrisia dele. E fizeste mais o quê? Fui nas grutas e também fui no Pacífico. Mãe Jeová, os peixes... Mãe Jeová, é só para ver a hipocrisia, ele tá vendo tudo. O Mãe Jeová vê tudo, bebê. Não brinca com ele, não brinca com ele. É hipócrita, fica ainda na vida de hipócrita. É mentirosa, fica ainda na vida de mentiras. É puta, fica ainda na vida de puta. Nem tipo estava lá. Bebê, ele precisa estar lá para você ter uma imaginação. Se a Bíblia está escrito, Deus mandava os anjos vir visitar a terra, vistoriar a terra. E nesses momentos o diabo aproveitava para fazer sua intriga. Quando voltava, lhe perguntava por que demorou, explicava outras coisas. Ele precisa estar lá para você interpretar a imaginação. Eu tenho imaginação fértil, bebê. Você me conta uma coisa, eu imagino já o cenário, o filme, como é que foi. Eu imagino com as pessoas, com os personagens. Eu sou assim. Por isso é quando eu estou a falar que muitas coisas, vocês se sentem ofendidas porque pensam que eu estava lá, mas não estava lá. Ou só imagino como é que uma Maria Madalena Rebeca se comporta dentro da igreja. Quem te contou, Neti? Eu li a Bíblia, eu estudei a Bíblia, fofa. Está na Bíblia que o Lúcifer era um anjo que cantava, era o mais bonito. E às vezes lhe mandavam ser como o mestre, o canteiro que vê as obras. Para ir ver como está, como que não está. Mandavam os anjos. O Lúcifer às vezes via como é que ele vinha na terra sem a autorização do Mãe Jeová. Até entender? É mais ou menos isso. Gatas, eu queria partilhar esse momento com vocês. Estou muito feliz. Ainda não posso acreditar. Ai, mentira, bebê.
É mentira, porque eu não posso acreditar. Posso acreditar, porque eu sei que Deus, meu Deus é fiel. Eu sei que o Deus que eu busco é um Deus fiel. Às vezes me perco, às vezes fico desesperado, às vezes fico assim triste, porque está a demorar muito uma coisa que eu quero, mas eu sei que Ele é fiel. Confia nele, Ele é fiel, lhe dá toda a credibilidade. Ele vai furar a barreira. Ele vai, 10 mil cairão à tua direita, 10 mil à tua esquerda, mas tu não serás atingido. Estás num buraco com leões, numa cova com leões, Ele vai tapar a boca dos leões. Estás a entender? Estás numa boca de um tubarão branco, Ele vai saciar a fome do tubarão, e os dentes afiados do tubarão branco não vão te atingir. Você vai sobreviver dentro estás a entender? Dessa boca. Então, os problemas, não perca a fé, gata. Não perca a tua fé. Lhe credibiliza. Ele não gosta. Mas já não gosta de seguidores confusos. Será que vai dar mesmo certo esse meu casamento? Será que vai dar mesmo certo essa minha viagem? Vai dar certo. Eu quero construir essa casa, ainda não tenho dinheiro. Quero fazer essa casa com piscina, ainda não tenho nenhum guarda. Vai dar certo, bebê. Trabalha suado, muitos trabalhos vão vir. Minha irmã, muitos trabalhos vão vir. Ser decoradora, muita decoração. Ser cabelo, muito cabelo. Ser maquilhagem, muita maquilhagem. Tá a entender? Ser na putice, muita putice. Ele é fiel. Acredita. Não perca a tua fé. Às vezes ficamos tristes, desanimados, é normal. Mas sempre que se sentir assim, você fala: Deus, eu confio, eu meto tudo na tua mão. Deus, eu confio, eu meto tudo na tua mão. E Ele, olha, pouco a pouco, você vê, porra. Eu tava falando, não. Tipo, daqui a uns 3 anos é que vamos deixar aplicar pra isso, tá a ver? Porque eu tava pensando que eu ia continuar sempre com esse, com aquele cartão que eu vos mostrava, o primeiro vermelho. Daqui a 3, porque a Belita me disse, Nete, eu não sabia quando eu me tornei americana, mas eu tive que demorar 4 anos pra fazer a minha aplicação de americana. Eu disse, não, Belita, mas me falaram que tem que esperar 3 anos, 4 anos de casada, mas com 3 anos já dá. Eu só tava imaginando que depois de 3 anos é que vamos chegar a isso, que eu posso fazer a aplicação. Bebê, estamos em quê? Outubro. Tá me chegando essa merda. Não, não é fácil. Eu tenho quantos anos aqui na América? Tenho 2 anos a fazer 3. Eu cheguei aqui em novembro de 2017. Que eu fiquei já aqui permanente. Novembro vou fazer 3 anos. Não é fácil. Naila, amiga. Olha, vou marcar uma viagem. Não vou gastar mesmo dinheiro, minha irmã. Vou gastar dinheiro. Não vou gastar dinheiro. Minha obra já está no final também. Não tô preocupada. Na fazenda só vou pro próximo ano. Vou gastar dinheiro. Vou ligar para minha oficial agora. Vou ligar para o meu oficial, vou dizer que estou muito feliz, que vou viajar, quero viajar, porque eu não posso sair todo provecho. Vou viajar, vou para outro estado. Mas tem coronavírus. Vou ver se dá tudo certo. Vou viajar, bebê, final de semana. Preciso. Ou Houston, ou Nova York. Só tenho que ligar para o meu oficial para dizer que quero viajar. Preciso tirar, bebê. Nada, porra! Mas já vai para grande! Mas já vai! Nada, não posso, ia. Enfim, ia. Pô, sai o bebê. Sério. Sério. Quero chorar. Meu Deus. Sério. Mas eu vou para a igreja. Confia em só, bonita. Sério, não tô acreditando. Não tô acreditando, mas tipo, ia. Porra, mas eu vou sair para a igreja. Mas por que que aqui sai bem? Vai pra Miami. What happened? Também estou na luta. Vai chegar, amiga. Vai chegar. Não se preocupa. Vai chegar. Nzambe pesa nyoso. Nyoso, yaya. Tá entendendo? Nzambe pesa nyoso. Ele é o Deus da prata. Desde tudo vai dar certo, bebê. Vai dar certo. Coloca tudo na mão dele. Coloca tudo na mão dele. Quando ficar desanimada, ficar triste, não perca a sua fé. Fica triste, fica desanimada. Fala, tá demorando muito, mas eu vou. Às vezes também fala assim com ele. Ele é nosso pai. Você fala, nem tem maluca, nem te fala assim com Deus, porque nem tem faltador. É a filha de cava, mas Jeová. Você não vem, às vezes eu tô falando, mas Jeová também. Mas Jeová também toda hora demora. Já são 28 anos de pobreza. Tava a ver, acelerou.
Porque isso é um avanço, minha irmã. Isso é um avanço para os negócios. Isso é um avanço migratório. Eu vou poder tirar coisas daqui e levar para a África. Eu vou poder abrir as minhas coisas na... Tá a entender? Isso é um avanço. Isso é um bye-bye, pobreza. Tá a entender? Falem com Deus com intimidade. Tenham intimidade com o mãe Jeová. Ele não gosta de filho confuso. Ou és filho dele ou não és filho dele. Tem medo dele por quê? Tens que ter o temor. O respeito, o temor que você faz coisas erradas. Mas você fala coisa boa, de bom coração, não pode ter medo do teu pai. Você fica com medo do teu pai quando você rouba o dinheiro do teu pai. Quando você maltrata os teus irmãos, você sabe, ei, meu pai viu. Você fica com medo que ele vai te coçar, hein? Ei, roubei o dinheiro do meu pai. Ei, meu pai já viu que eu roubei, meteu câmera em casa. Quando você descobre que tem câmera na tua casa, afinal, você que roubaste o dinheiro, como é que você fica? Cocô a ferver, hein? É isso que acontece conosco. Nós só ficamos com muito medo do mãe Jeová quando nós sabemos o nosso exato. Porque nós sabemos que ele não meteu câmera, mas ele tem câmera, ele vê tudo, ele é que nos criou. Tá entendendo? Mas quando você é um filho que estás aí na regressão pecadora, você pede o perdão, meu pai, eu sou pecador, ele conhece a tua debilidade. Você tem intimidade com ele. Você lhe chama mãe Jeová, papá grande, meu pai, papá Nzambi. Você lhe dá todos os nomes do mundo. Tá entendendo? Você tem intimidade com Deus. Fica triste, tem aquele momento que está demorado, está triste, está demorando o casamento. Ei, mãe Jeová, eu quero ficar já grávida. Está demorando já. Tem momento também assim na tua tristeza, você fala, ei, mãe Jeová, também. Mãe Jeová, você não me nasceu. Eu a te pedi mesmo, meu filho. Can you hear me? Can you hear me? Tem som? Tem som? Tem som? Tem som? Tem som? Ia. Estás triste, estás desanimada, está demorando muito o casamento, está demorando muito a faculdade, está demorando muito engravidar, está demorando muito um trabalho, está demorando muito algum problema, alguma cura, está demorando muito alguma situação. Você naquele momento de tristeza não perde a fé, nunca. Não perca a crença, nunca. Porque ele nunca vai te resolver se você não acredita. Nunca vai te ouvir se você não acredita. A fé é a crença naquilo ou naquele que você não vê. Você já viste Deus? Não. Mas você acredita. É assim a fé. Você está triste, mas não perca a fé. Não perca a tua crença. Tá entendendo? Estás triste assim mesmo naquele momento de tristeza, de que tudo não está dando certo. Ei, mãe Jeová, Deus mesmo. Também, tá demorando muito. Eu já quero ser mãe. É, vê só, Deus. Tô cansada das humilhações. É muito tempo sem ser mãe. É muito tempo a me chamarem de mbaca. Tá sem entender? Ele também vai te ouvir. Também. Poxa, minha filha tá sofrendo. Não perca a fé. Ele sabe que você tá triste, tá desanimada. Ei, mãe Jeová, também essa faculdade. Mãe Jeová, esse trabalho. Não consigo. Ei, mãe Jeová, o terreno. Então, a casa que eu quero construir pros filhos. Tá demorando muito. Mãe Jeová, também quando? Toda hora trabalhar assim, mãe Jeová, também outras as oportunidades vão começar a aparecer. Tem que ter intimidade com Deus. Você não pode falar com Deus tipo é um desconhecido. Porque, ah, tio, me dá só um copo d'água. É, ele é que sabe se te dá ou não te dá. Papá, quero beber água. Papá, quero beber água. Tô com sede, papá. Quero beber água. Ele já sabe quem tem que te dar água, que é teu pai, você lhe conhece e que estás com sede. Tá a entender? Não fala com Deus, parece um desconhecido. Não perca a tua fé, bebê, independentemente de qualquer coisa. Não, bebê, tio, me dá só água. Ele é que sabe se te dá ou não te dá. Tio, me dá só água. Eu é que sei se te dou ou não te dou. Aí quando eu quiser te dar. Até nem tu a te ver com tanta sede, nem sequer te conheço, nem sequer me conheço. Eu te conheço. Eu conheço a miúda daquela menina da rua de trás. É a minha filha com a tia fulana. Eu lhe conheço. Tio, me dá só água. Tá a entender? Me dá só água. Não, ele é que sabe se te dá ou não te dá a tua intensidade. Papá, quero água, tô com sede, papá, me dá só água, tô com muita sede, papá. Ei, papá, tô com muita sede, tô 3 dias sem beber água. Tá sem entender? Já lhe conheces, é papá, estás a lhe explicar por que queres água, por que precisas da água. Já tem mais chobotice aí, bebê. Como é incrível como Deus usa as pessoas. Não, bebê, é mesmo assim com o pai grande. Eu descobri que com Deus não tem mimimi.
Com Deus não tem mimimi. Se dá, dá. Se não dá, fala já. Não fica no meio do muro, bebê. Não fica no meio do muro. Neto, tu estás no meio do muro porque tu também estás nessa vida da chabotice, da fumação, das drogas, não sei o que, essa coisa toda, bebê. Não estou no meio do muro. Porque eu já assinei embora um contrato com ele. E eu lhe disse, Manjová. É por isso que eu vos falo. Eu, na hora da oração, falo, Manjová, sou bem confusa, não estou a entender esse sonho. Me manda só de novo. Porque ele sabe. Manjová, por favor, eu não quero te desapontar, mas você sabe mesmo que eu gosto bem disso, que eu gosto bem disso, tá a entender? Por favor, Manjová, não quero te desapontar, eu quero sair disso. Ele sabe as minhas debilidades e eu já sei que ele mora é o meu criador e que eu lhe aceitei, que eu tô a mim, me reguei pouco a pouco. Agora, fazer uma putice de automaticamente... Essa que era bem diabólica, de repente já é bem evangélica. Não deixou de ser bem guarra, bebê. Olha o batom dela que tá aí com ele na igreja. Olha o cabelo bem comprido, até no rabo, tipo, tá aí fazer chão-chão da Beyoncé. Olha o salto, podes meter salto, mas minha irmã, tá metendo salto do strip club na igreja? Ia. Não, podes meter uma roupa bonita, aquela roupa que eu tava com ele ontem, é decente pra ir na igreja, mas tem que fechar, hein? Tem que meter sutiã, você tá na igreja com os bicos assim, tipo, tá aí fazer videoclipe do Kanda, ou videoclipe do Sefi. Esses bicos assim na igreja, porque tá fechado tudo. E aí, deixa ainda de ser puta, fofa. Deixa ainda de ser Maria Madalena. Depois fica Rebeca, fofa. Porque não tá bom essa coreografia dos dois lados. Não tá bom. Não tá bom, bebê. Tá muito pesado. Tá muito pesado. Tudo bem que no Covid, nessa parte do Covid, tá muito fácil. Mas tá difícil pra algumas que usam máscara. Os que usam máscara tá bem difícil, sabe por quê? Essa é máscara da falsidade, máscara do Covid, tá bem difícil pra vocês. Por isso é que muitos segredos estão a sair à tona. Por quê? É muita máscara, fica pesado, bebê. Muita máscara. Tá a entender? Essas semanas tá nos surpreender, Yaya. Na Kufi, Yaya Malembe. Não, Yaya, nem Malembe, bebê. Essa é uma verdade verdadeira. Pare ainda na vida de Madalena. Faz chão-chão tipo a Titica, faz chão-chão tipo a Beyoncé de salto, mete o cabelo na Nicki Minaj da Cardi B, tudo. Acabei essa vida. Pai, mãe, eu já tô cansada dessa vida. Agora vou entrar aqui já na vida de Rebeca. A Rebeca, o andar é modesto, o falar é modesto. A Rebeca se preocupa com as irmãs, com os irmãos, com as crianças. A Rebeca é solidária. A Rebeca não é recíproca, não é vingativa. A Rebeca é diferente que a Cardi B, que a Madalena. Tá entendendo? Então termine ainda a tua vida de Madalena, depois vai ser a Rebeca. É a fofa. Neti, hoje você me deu mais força. Ok, muito obrigada. Tá entendendo? Muito obrigada. Muito obrigada, é muito bom saber que hoje eu tô a te dar muita força. Tem que ser, bebê. Porque essa vida da putice e da hipocrisia é que tá fazendo muitos não entender porque que a vida tá aí pra trás. Porque nós podemos enganar o mundo. Podemos enganar todo mundo. Mas não podemos enganar por todo o tempo todo mundo, porque temos a câmera de todos, que é o mãe Jeová, que é o pai grande de todo, que faz toda a chobotice. E aí, ué, Xará, vou ligar para meu oficial para lhe pedir para viajar. Acho que vou encontrar-me com a Nailia. Jojo, Yolanda, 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 Jojo na Yolanda. Deixa eu ligar para pedir, vou explicar. Olha, eu vou explicar no oficial. Hoje saiu umas coisas, minha chabotice que eu tava à espera. Então quero só viajar só para ir te lá mesmo com a minha amiga. Vou falar a verdade, quem merece a verdade, quem fala a verdade não merece castigo. Bebê, Xará, próximo ano está aí. Americana perdida em Angola. Nessas garinas não dão bola, elas nem chegam na minha sola. Americana perdida em Angola! Nessas garinas não dou bolas, elas nem chegam nas minhas solas. Cadelas abriram um livro, não vejo nenhum conteúdo, bebê. Não vejo. Cadelas ladraram, não vejo nenhum conteúdo. Bebê, nessas velhotas não dou bolas. Nessas velhotas não dão balas, elas não chegam nas minhas salas. Velhotas abriram um livro, não vejo nenhum conteúdo. Perras malditas, culebras, gonorreias, perra de vuestra maldita madre. Bebê, um beijo. Bebê, xará, vou
porque é da bonita. Nessas velhotas não dão balas, elas não chegam na minha sala. Velhotas abriram um livro, não vejo nenhum conteúdo. Bebeu, é? Caia te pendeja, ou siga ladrando como uma perra. Beijos, bye. Besitos, mami. Besito, mamachita, mamazita, perrita. Bye, bye.